User joined your channel. Oi. User left your channel. User joined your channel. User joined your channel. Oi, Bia. Volta pra cá, filho. Seria massa a gente chamar o Matheus pra vir aqui? User left your channel. User left your channel. User joined your channel. User joined your channel. User joined your channel. Poderia aí, falar direito? Não. Por quê? Por quê? Porque a vida é assim. Vai, você já tá aqui, ó. Você nem conhece a menina. Rainbow, Rainbow, Rainbow. Não, não entra no Rainbow, não. Vocês nem manjam. Vamos no. Music. Music, ok. O quê? Music, music. Ah, já tô lotado, vocês são bons. Entra no, eu vou entrar no Rainbow. Não, calma, eu tenho que chegar aí de novo. Quem? Calma, eu tenho que chegar aí de calma, novo. Calma, dá tempo? Não dá mais. Porra, Gabriel, você sabia que não dava tempo? Não, sabia que dava.